Olá, seja muito bem-vindo ao Violino Didático. Eu sou o Jean de Oliveira e hoje nós temos o enorme prazer em receber o professor Carmelo de los Santos. Seja muito bem-vindo ao Violino Didático, professor. Obrigado. Eu gostaria de saber primeiro como começou essa história de violino. Violino? Muito bem. Eu vim de uma família já musical, digamos assim, lá de Porto Alegre, Rio Grande do Sul. E minha mãe já era professora de piano e tal. Meu pai gostava sempre muito de música. E dos quatro irmãos, né, todos saímos músicos. Então eu comecei já desde os 4, 5 anos de idade a fazer escola de musicalização e tal. Eu só fui começar o violino mesmo perto dos 10 anos de idade. Então eu comecei um pouquinho tarde, digamos assim. Né? Comecei com o método Suzuki e fiz Suzuki acho que por uns 2, 3 anos e tal. Mas eu avançava muito rápido e gostava de tocar solo, aquela coisa assim, que é uma coisa meio anti-Suzuki. Suzuki é muito grupo, né? E eu gostava de aparecer, tá? Born to perform. Então, eu peguei um professor particular excelente, que foi o principal professor, foi o professor Fred Gerling, que é professor lá da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Então, eu fui aprendendo com ele até os meus 17 anos de idade, mais ou menos. E sempre fiz muitos concursos, tal. Eu fiz um concurso que já não existe mais, mas foi na época, até uns anos atrás, era um dos mais importantes do Brasil, que era o Prêmio Dourado de Música. E aquilo ali meio que deslanchou, assim, meio que confirmou. Eu tinha 16 anos na época e meu caminho é por aí mesmo. E eu sempre fui muito de estudar e gostava, sempre gostei muito de música e tal. Então foi mais ou menos por aí o início. Desde o início já era sério, que era ser violinista. Eu teve um momento que... Não, eu sempre fui muito, muito focado, muito disciplinado. Meus pais não lembro de nunca terem pedido para estudar nem nada. Eu sempre tive aquela coisa, acabava a escola, pum, ia pro estudo, né? Então era uma coisa minha, eu queria ser violinista. E eu escutava, isso foi uma coisa legal, porque o meu avô gostava muito de música, de violino inclusive, né? Então ele tinha aqueles... Ele tinha aquele, desculpa que o cafezinho sempre tá cheio, o café precisa para acordar. pode passar aqui, Patrícia. Bom dia para vocês. Bom dia, tudo bem? Bem-vindo. Muito obrigado. Eu vou ter que dar uma assinatura aí, senão... Então, meu avô já gostava, já desde pequeno, quando eu comecei a tocar violino, assim, tu conhece Fritz Kreisler? Fritz Kreisler, né, compositor austríaco, lá. E a Schaheifer, papai, ele tinha já LPs de 78 rotações, né? Meu avô era um cara muito culto. E então eu escutava aquilo, ficava fascinado, né? Me deu uma direção, assim, tipo, nossa, a sonoridade, as músicas, eu escutava Sarasate, escutava Brahms, Beethoven, Mendelssohn, já desde muito pequeno. Então, foi uma educação um pouco assim... sui generis, né? Porque hoje em dia é muito difícil ter isso, assim. Não tinha internet, não tinha Facebook, não tinha Snapchat. Então a gente ficava naquela coisa de botar o LP ali e parar e ficar escutando o som. Então eu cheguei a um ponto interessante, assim, de que eu sabia os glissandos do Heifetz, como ele fazia os glissandos e os dedilhados dele, de escutar, do tanto que eu escutava, né? Então eu era um pouco fanático, digamos assim, por violino. Qual foi o primeiro violinista que animou o senhor a estudar ainda mais? Ah, Yasha Heifetz, com certeza. Eu tinha umas gravações dele. Depois eu escutei Arthur Grumio bastante. Depois aí começaram um pouco mais modernos, assim, no final dos anos 80, 90, né? Então a gente já tinha CDs do Zuckerman, né? Do Perlman, aquela coisa toda. Então todos esses grandes, assim, um pouco mais antigos, eu tinha acesso, né? Aí eu lembro até o primeiro CD da Midori, eu achei assim, 15 anos tocando Paganini, depois veio a Sarah Chan e tal, mas eu já era um pouco mais velho, né? Mas eu gostava muito de escutar música, acho que isso foi uma coisa muito interessante que hoje em dia eu posso dizer com propriedade, porque eu até hoje em dia eu tenho dificuldade de colocar só música e escutar só música. A gente está muito na questão do visual na música, né? A gente coloca no YouTube. Eu mesmo faço isso, não estou botando culpa em ninguém aí. Mas assim, coloca o YouTube, começa assim, 2, 3 minutos, daqui a pouco, eu vou clicar no outro, pum. Dificilmente a gente para assim e escuta uma obra de 30 minutos. Para mesmo para escutar, né? Então a gente tem muito acesso, muita velocidade, mas a gente fixa bem menos, né? Então, é mais superficial. Então.
De vez em quando eu tento, assim, fazer uma audição, tipo, agora eu vou viajar amanhã no avião, já baixei umas músicas aí pra só escutar, né? Realmente ficar com toda a atenção na audição, né? Que é o que a gente usa mais como músico. Uhum. E o senhor lembra qual foi o primeiro trabalho remunerado com o violino? Nossa! Deixa eu ver. Eu acho que sim. Eu toquei, acho que com uns 12, 11 anos de idade, eu toquei o concertino de Ernest Mahler. Inclusive teve um rapaz que tocou ontem de manhã pra mim, menino. E foi com uma orquestra de Caxias do Sul, lá no Rio Grande do Sul. E deu um dinheirinho, assim, né? Foi o meu primeiro cachê. Não lembro quanto é que era, devia ter sido 1.000 cruzeiros, 1.000 cruzados. Não lembro, mas foi muito legal, né? Eu senti o máximo, mas foi isso. E desde o início a pretensão era ser professor de universidade, ou ser solista, ou ser músico de orquestra? Ah, essa é uma pergunta difícil. Porque a minha pretensão era ser muito bom. Essa era a minha pretensão. Então, se isso ser muito bom me dava, fosse pelo meio de tocar um solo, ou de tocar um recital, ou de, sei lá, música de câmara, independente, entendeu? Uhum. Eu queria tocar música complexa, ou música muito boa, né? O que a gente chama de erudito hoje em dia. E assim, tipo, independente, assim, eu nunca tive uma questão assim de... Nunca tive um sonho de ter uma profissão. Uhum. Eu acho que, se eu posso dar uma dica aqui para os nossos colegas músicos e violinistas, é que a gente não deve ir assim para uma profissão direta. A gente tem que começar a estudar e encontrar o melhor que a gente pode fazer. A gente nunca sabe o que vai encontrar no início. Sim. Né? Faz parte da juventude, da adolescência, o não saber, né? E então a gente não sabe, eu estudo, tem 3 horas para estudar, eu estudo 3 horas, entendeu? Vou fazer o melhor que eu posso. Eu sempre tive esse direcionamento. E aonde que eu ia parar, se eu ia estudar fora, se eu ia, sei lá, me tornar um solista, se eu ia ser um professor, não tinha muito. Eu sempre gostei muito do meu primeiro professor principal, o Fred Gehling, da maneira entusiasmada que ele tinha de dar aula. Isso me inspirou muito. Porque eu tinha aula de 2, 3 horas, às vezes, com ele. Ele realmente se doou muito para mim. Assim. Então, ficava analisando, eu depois escutava a gravação, depois pegava a partitura, depois juntava com o piano, sabe? Ele tinha, assim, ele tinha uma preocupação. Ele me falou com meus pais ter aulas particulares de teoria, por exemplo. Particular. Meus pais pagavam e tal, uma vez por semana, e alguém lá em casa ensina teoria, entendeu? Então, essa preocupação, assim, de como ensinar bem, qual é a melhor didática, né? Qual é a melhor maneira mais eficiente de fazer essas coisas que eu sempre falo nas masterclasses, né? Como é que a gente pode fazer uma coisa com a maior eficiência possível, né? Então, eu sempre tive curiosidade por esse lado. Agora, eu nunca tive essa coisa, assim, de que eu vou ser um professor. Eu acho que surgiu uma oportunidade de começar a dar aula. Comecei a dar aula para menininhos de 30, 40 anos, assim, quando eu tinha 20 e poucos. Por quê? Porque o pessoal mais velho via que eu tocava bem e eu gostava de explicar as coisas. Eu gostava de chegar assim, ah, isso aí é assim que faz, papapá, papá. E eu comecei a dar aula particular, mas para adultos, assim, né? Colegas, adultos. Então, foi daí que eu comecei a me interessar por dar aula, né? Claro, eu comecei a ler, informar, escrever as minhas ideias, né? E um dia eu vou lançar isso tudo num livro, daqui a uns 40 anos. Vai mandar um pra gente de presente pra fazer review? Com certeza. O senhor lembra, nesse período inicial da formação, qual era a sua rotina de estudos? Eu sempre fui um viciado em criar rotinas. Eu era meio assim, meio yogi, sabe? Eu gostava dessa coisa meio ermitã, assim, tipo, não, eu vou acordar às 7 da manhã, vou tomar banho, vou comer, papapá, e às 8 eu vou começar a estudar até. Eu sempre tive isso, uhum. uma certa obsessão com isso. Então, eu não lembro exatamente agora como que era, porque às vezes eu tinha escola de manhã, às vezes eu tinha escola de tarde, mas em algum ponto eu fazia isso, daqui até aqui eu vou estudar. E eu tenho isso lá na minha casa. Eu tenho uma caixa assim, cheia dos meus programinhas de estudo.
Então eu tinha, assim, eu criava, mas era uma coisa assim, tipo, por fases, né? Por temporadas, assim, eu fazia, tipo, 6 meses vai ser mais ou menos aquilo, entendeu? Aí quando eu enchia o saco, ouvia que já cansei de fazer aquilo ali, eu refazia tudo de novo. Dependia muito do repertório que eu fazia muito repertório também, né? Então, assim, eu colocava os meus objetivos, assim, eu vou fazer 6 meses, eu vou fazer isso, entendeu? Eu vou dar um recital daqui a 3 meses, esse é o meu repertório. E basicamente isso se dividia como? Que quanto tempo para, por exemplo, corda solta, ou escalas, ou técnica? Eu fazia mais ou menos, eu já tive, meu professor já tinha falado isso, né, de repartir o estudo em terços, né? Então eu já tinha isso desde... Opa, caiu uma moeda. De repente a gente faz uma mágica mais tarde. Eu já tinha essa coisa assim de tipo, pelo menos uma hora. Eu lembro de escrever 1 hora e meia de escalas e arpejos. Era um troço absurdo, eu fazia demais. Assim. Eu acho que até perdi muito tempo da minha juventude fazendo isso. Um pouco. A gente tem que ter objetividade, né? Saber como estudar. Até surgiu aqui no festival essa pergunta, né? Foi ontem que a gente falou sobre acho isso um pouco, né? Como dividir, o que fazer. E hoje em dia eu me dou conta que estudar é uma arte. A gente vai sempre ou estudar de menos ou estudar de mais. Existe uma coisa como estudar de mais, né? Existe isso. De estudar com pouca eficiência, ficar repetindo, cansa os dedos, sangra os dedos. E às vezes a gente não vai pra frente. Então a gente tem que aprender, inclusive, com isso. A gente tem que meio que de vez em quando refletir, assim, né? Não estou indo para frente, sabe? Como é que eu faço? Como é que eu refaço isso? Né? Tento uma outra fórmula, sabe? Eu cada vez mais, se eu tiver que dar uma regra geral, eu falo assim, estudem com um objetivo bem específico. O mais específico possível. Ah, mas é uma coisa tão pequenininha, é só meu segundo dedo que não está baixando ali. Não importa. Estude aquilo para arrumar aquela coisinha. E estude, é o que eu sempre falo, pelo menos em 3 dias consecutivos. Pelo menos. Se puder estudar por 7 dias consecutivos, melhor. Se puder estudar, assim, sim. Até resolver, né? Até realmente sentir que, não, tá ali. 3 dias consecutivos, o mesmo problema. O mesmo problema. O não mesmo é 3 dias e descanso o resto da semana. Não, tá? Não. E são 3 dias consecutivos. Pô, estudou na segunda-feira, estudou na terça, mas na quarta não deu porque foi fazer um casamento. Começa na quinta, primeiro dia. Eu faço tudo de novo, entendeu? Porque eu preciso, meu cérebro precisa saber que não, tá aqui. Né? Se é afinação, arcada, coordenação, ritmos, velocidade, em 3 dias não vai dar. Se for trabalhando uma passagem que precisa colocar cada vez mais velocidade em metrônomo, só 3 dias não alcança. Eu às vezes fazia, eu me lembro de ter estudado o concerto de Mendelssohn, o terceiro movimento, e eu fiz uma coisa assim bem nerd, né? Eu fazia cada semana, eu subia não sei quantos pontinhos. Era uma coisa super gradual. E eu repetia. E aí eu lembro que o concerto era tipo em 1 mês, e eu toquei num tempo bom, assim, confortável. Não tinha medo de tocar aquilo ali, porque eu repeti tantas vezes, entendeu? Então eu lembro dessa sensação muito boa, assim, de fazer essa coisa gradual. Eu sou um maratonista, quer dizer, não de verdade. No violino, eu sou um maratonista, não sou de 100 metros, entendeu? Eu gosto de planejar as coisas assim, com muita antecedência, fazer um pouquinho, formiguinha, cada dia um pouquinho mais. Essa é a minha personalidade, eu sei que tem gente que não é assim. Mas dá resultados. E nessa fase da formação, até os 17, 18 anos, chegou a tocar em orquestra jovem? Olha, eu tinha uma orquestra do Departamento de Música lá do Rio Grande do Sul, uma orquestrinha e tal. Toquei a orquestra do Teatro São Pedro, lá de Porto Alegre, né, não de São Paulo, que era uma orquestra de cordas também, que dava um dinheiro, alguma coisa assim. Então, mas era jovem a orquestra, né? E eu cheguei a tocar profissionalmente numa orquestra de cordas. Eu tinha dos 18 até os 20 anos, mais ou menos, eu toquei numa orquestra profissional, que não existe mais agora. Mas é muito, tipo, muitos jovens, né? Inclusive eu era o Spala e eu era jovem. Então foi, eu posso dizer que foi sim, uma experiência de orquestra jovem. Mas é que no meu tempo, naquela época, eu sou tão velho, assim, não existia essa coisa de orquestras jovens que hoje em dia existem. Né? Ainda mais lá no Rio Grande do Sul. Agora nós temos 2 orquestras jovens lá no Rio Grande do Sul e lá em Porto Alegre, né? Então não existia essa coisa. E não era remunerado. Essas orquestras aí eram orquestras de patrocínio mesmo, que eles davam um salário, né?
E então a coisa mudou bastante hoje em dia, né? Uhum. Quando foi fazer o estudo formal de violino, depois, após os 20 anos, onde o senhor foi estudar? Bom, aos 20 anos eu fui fazer mestrado já. Eu fiz a minha graduação na Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Fiz meu bacharelado em execução musical. Eu fiz um curso acelerado. Me deixaram fazer um curso acelerado. Eu fazia o repertório em dobro, fiz todas as cadeiras. Precisei fazer. E com 20 anos eu fui fazer mestrado na Manhattan School of Music, em Nova York. Eu fiquei 2 anos lá. E estudei com a Sylvia Rosenberg. Depois fui fazer doutorado na Universidade da Geórgia, com um professor russo, Levon Ambartsumian, que já teve algumas vezes no Brasil, fazendo concertos e dando aulas em festivais também. E essa foi a minha educação formal, né? De canudo, digamos. Sim. Assim, né? Mas até hoje eu estou aprendendo. Até hoje eu estou pesquisando. Quem me conhece assim há muito tempo sabe que eu tocava com espalheira, depois tirei espalheira, agora voltei com espalheira, estou sempre mexendo com alguma coisa. Uma dúvida, inclusive, que muitos inscritos têm. Eu explico de um jeito, gostaria de ouvir o senhor. Uhum. Com ou sem espalheira, para que tipo de pessoa sim, para que tipo de pessoa não? Eu tenho uma explicação relativamente simples, porque eu fiz o ciclo completo e voltei agora, né, para a espalheira. Eu acho o seguinte, eu acho que a espalheira é muito mais confortável, em primeiro lugar, sem dúvida, todo mundo aqui vai concordar. É mais confortável, porque tu precisa levantar menos um, tá? Mas eu acho que a espalheira pode causar um falso senso de segurança quando ela está absolutamente preenchida do queixo até o ombro. Porque em posições baixas, o violino fica bem, né? O problema é quando a gente começa a subir terceira, quarta posição, quinta, sexta, sétima, olha aqui, o meu ombro já subiu 1 centímetro. Não sei se foi 1 centímetro, 2 milímetros. Alguém tem uma régua aí? Ela subiu um pouquinho, tá? E o que acontece? Ah, tô tocando a Cigana de Ravel lá na corda sol, mas eu já tô tocando assim, ó, sem força, com limitações de vibrato, de destreza. E aí, assim, não tá dando certo, não sei o que é. Aí a pessoa tem que abaixar a espalheira. O que acontece quando vai para a primeira posição com a espalheira abaixada e levantar o ombro, que tem menos suporte? A espalheira é uma solução estática para um problema dinâmico. Porque isso aqui é sempre dinâmico. Isso aqui está sempre mexendo. Eu já tentei lutar, e qualquer um pode que está aqui, para quem está escutando, vai notar que essa luta de deixar o ombro para baixo em posições altas, você que vai perder. É quase impossível fazer isso aqui. Está tendo que forçar para baixo. Então isso já não é natural, né? Então foi isso que eu descobri com a espalheira. Aí eu toquei Tchaikovsky, Brahms, Kachaturian, mas que eu toquei já sem espalheira. Eu toquei esses concertos. É bem cansativo. Agora tem vantagens. Tem vantagens. Essa proximidade com o corpo é maravilhosa. Maravilhosa. Dá um senso de estabilidade muito grande no violino, porque tu encaixa aqui, tu segura aqui e vai. Tem muitos violinistas recentemente, ou pelo menos eu tenho reparado isso recentemente, aderindo à espuma. O que o senhor acha a respeito? Eu não gosto da espuma pelo seguinte, dependendo da espuma é ok. Tem que ser uma espuma muito fofa. Tem que ser uma espuma com resistência, tá? Por justamente isso, quando tá nas posições baixas, tu não aperta tanto. Quando vai subir aqui, tu vai apertar esse ponto. Mas se a coisa fizer isso aqui, uma ação, efeito sanfona, fica instável. Eu não gosto. Tá? Então, assim, e essa questão de espalheira também, e não espalheira, tem a ver com a formação do esqueleto do ser humano, né? Da pessoa, do cidadão e da cidadã. Eu tenho o ombro um pouquinho mais reto, assim, então pra mim foi relativamente fácil tirar a espalheira. Agora tem gente que tem um ombro que é assim, esquece. Ou pescoço muito grande, esquece. Como é que eu vou chegar pra Hillary Hahn? Tu tá errada. A Hillary Hahn, não tem como falar isso, né? Ou falar que só o Zuckerman tá certo. Não tem como, o Zuckerman também. O pescoço baixinho, reto aqui. Aí fica fácil, muito mais fácil de tocar sem espalheira. Sim. Ou a Anne-Sophie Mutter, por exemplo, né? Que ela levanta os ombros naturalmente, ela já caminha assim. Os ombros dela são pra frente. Faz parte da,
da constituição óssea dela fazer isso aqui. Né? Então ela põe o violino aqui para ela tá normal, sabe? Então isso aí vai muito de caso para caso, tem que ter muita observação, muito olho, tá? E é coisa de fases. Eu tenho alunos meus que tiraram a espaleira por causa minha e estão super bem adaptados. Tá? Mas aí eles vêm assim, ah, professor, mas a... toquei um cachê esse final de semana, aí foram horas e horas de ópera, eu não tava aguentando mais, mudei pra espaleira, e aí foi melhor. Não tem problema nenhum. Segundo violino, primeira, terceira posição ali, espaleira, sem dúvida. Uhum. Não vou ficar fazendo isso aqui por 3, 4 horas, eu não tô usando lá em cima, entendeu? Agora, pra um solo, uma sonata, alguma coisa que exija muito mais vibrato, amplitude de vibrato, né? Eu posso aconselhar, assim, tirar esse padrão. Então depende muito de caso para caso, depende da constituição óssea da pessoa. É, para mim não tem um melhor, um pior. Eu acho que tem casos e casos. E esse processo de isso da fora, como foi para você ir para Manhattan? Foi por bolsa, juntou dinheiro? Foi, eu ganhei uma competição no Rio de Janeiro, que também não existe mais. Que é uma espécie de um... Não, era concurso Rádio MEC. Não existe mais, teve umas duas, três edições e depois acabou. E eles davam como bolsa, naquela época, uma bolsa da CAPES, para estudar em qualquer parte do mundo. Eu tive muita sorte. E aí eles, a CAPES, né? Para concorrer, você já tinha que ter sido previamente aprovado em alguma universidade ou não? Não, eu fiz o concurso, de primeiro lugar, e eles, escolhe a universidade que tu quer, entendeu? E aí eu fiz provas e tal, eu passei lá e que legal. Fui para lá. Então foi... Eu tive muita sorte, assim, muito... E engraçado que eu tive a minha formação até o mestrado, então, em rede pública, né? Que é uma coisa muito bacana, que não acontece muito em outros países, pelo menos não nos Estados Unidos. Eu fiz a minha universidade pública, não paguei um centavo, e depois fiz mestrado fora, com dinheiro do contribuinte brasileiro, né? Então, assim, eu sempre tive uma ligação muito forte. Meu pai sempre me ensinou isso, né? Dessa coisa, assim, não... É uma coisa pública, é de todos, né? Então eu tenho um senso, assim, de contribuir com o Brasil, de voltar ao Brasil, de tocar, de dar aula, né? Então eu acho muito bacana, inclusive, o que vocês estão fazendo, assim, de divulgar conhecimentos. Eu acho isso muito legal. Obrigado, professor. Depois que o senhor terminou o doutorado, qual foi o caminho que o senhor tomou? Pois é, eu fui fazer aquela coisa, assim, de escadinha, né? Faz bacharelado, mestrado, doutorado. Aí eu me inscrevi. Uma curiosidade. Fala. Você se formou doutor com quantos anos? Eu era jovenzinho. Com 27. 27 anos, você já era doutor. Eu já era doutor. Doutor Carmen, do Santos. E aí eu fiz inscrição para várias universidades lá, o que tinha aberto naquela época. Como pesquisador ou professor? Não, como professor. Era uma coisa mais... Eu tive que fazer, obviamente, fazer uma escolha. Chegou um ponto, assim, tá, estudei, fiz competições internacionais tal, e tal. E, não, chega uma hora que tu tem que pensar na estabilidade, né? Como é que eu vou viver de um dia pro outro? É muito difícil de tocar de solista todo dia e muito difícil, né, essa carreira. Então, assim, não, eu vou dar aula, eu gosto de dar aula. Não é uma coisa que... eu tenho que fazer, que eu sou forçado. Eu sempre tive essa vocação de dar aula e tocar, sempre foi forte as duas coisas. Se eu deixo de fazer uma ou outra, eu sinto falta. Sinto mesmo, assim, se eu fico tocando demais, tem certos períodos do meu ano que eu toco demais e não dou muita aula, eu fico assim, tá, eu preciso, né, eu escrevo, papapá, penso, aí eu tenho que voltar a dar aula para começar a repensar as coisas que eu faço. Então, Eu me inscrevi para dar aula em universidade, já tinha um doutorado e tal. E aí eu passei lá na Universidade do Novo México, que é onde eu moro até hoje. E fiquei, estou lá até agora, faz uns 12 anos que eu estou lá. Que legal. É. E quais concursos que o senhor prestou, concursos de violino? Quem quiser pode olhar minha biografia, mas eu vou falar os principais aqui, né? Teve esse concurso então do Prêmio Dourado, que eu tinha 16 anos lá em São Paulo. Depois teve esse concurso da Rádio MEC, no Rio de Janeiro. Depois eu fiz vários concursos. Teve tipo uns 3, 4, 5 concursos internacionais que eu cheguei até a semifinal, não fui para a final. Mas teve alguns que eu ganhei. Teve esse concurso Júlio Cardona, em Portugal, em 2003.
e teve um concurso nos Estados Unidos da MTNA, Music Teachers National Association, que é um concurso internacional, porque é aberto a estudantes que estão nos Estados Unidos, né? Pode ser de qualquer nacionalidade. E esses foram os principais concursos. É, eu sempre tive uma relação de amor e ódio com o concurso. Até hoje eu tenho isso, né? Porque eu acho que concurso é pra cavalo, é tipo uma competição. Assim, pra ver quem é o melhor, quem é o mais forte e tal. E às vezes não revela realmente o talento das pessoas, né? Tanto que tem muitos solistas e músicos que nunca fizeram concurso e que são incríveis, né? E tem gente que fez concurso e continua sendo incrível igual, né? Então, o concurso pra mim... Eu sempre gostei dele pelo aspecto olímpico do concurso. Meu último concurso foi em 2006, eu já estava com 29 para 30. E era o meu limite de idade, assim, era até 30 anos, né? A maioria dos concursos são até 30 anos. E eu adorava essa questão, assim, do... Nossa, eu tenho que estudar Bach todo dia, eu tenho que estudar os capítulos de Paganini todo dia. Aí o resto eu ficava revisando, assim, tá? polindo, limpando, estocando, sabe? Esse processo assim, a longo prazo de fazer uma coisa, eu sempre fiquei fascinado por isso. E aí te chega na hora, é aquele momento olímpico, né? Tu tem aqueles 30 minutos, pra, não, menos, às vezes 15 minutos na primeira fase, de apresentar um primeiro movimento de Mozart, dois movimentos de Bach e um capricho de Paganini. Pá, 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 acabou. E é uma das coisas mais difíceis que tem para tocar, né? Mozart, Bach, Paganini, para violino. Então, eu sempre fui fascinado por isso, né? De como é que eu vou me vencer, a disciplina de vencer os meus medos, né? E de mostrar alguma coisa com aquilo ali. Você então, tocou numa coisa importante, acho, para quem está assistindo. Como vencer os medos, nervosismo? Ah, o nervosismo. Eu estou muito nervoso agora, quando vocês chegaram aqui nessa comitiva. Eu fiquei nervoso. Não, a gente fica nervoso. O nervosismo tá sempre com a gente, né? É interessante. Eu acho que o nervosismo a gente tem que estudar sob uma ótica humanística. A gente tem que ver sob uma ótica assim de o que é o ser humano, quais são os nossos medos, né? Entra um pouco, bastante de psicologia aí, não tem como fugir disso, né? A minha teoria é relativamente simples, assim, sobre por que a gente tem medos, né? Todo mundo tem medo da morte, é o maior medo que a gente tem, né? Então, e esse medo da morte acontece também na execução musical, por incrível que pareça, só que não, é uma morte física, né? É uma morte do ego. O nosso ego se forma desde muito pequeno até o resto da nossa vida. A gente tem uma autoimagem, a gente tem assim, eu sou o Carmelo, que eu sou daqui, de Porto Alegre, falo português, e faço isso, e sou assim, assim, assim. Então eu tenho uma memória do que eu sou, né? E essa minha própria imagem tem que tentar bater com a imagem do que os outros pensam de mim. Isso é a base do medo, porque no momento que os outros acham que eu sou menos do que eu acho que eu sou, queria uma morte, né? Assim, nossa, me jogaram pro lado, tipo, a namorada que deu, que falou assim, não te quero mais, tchau, nunca mais falou. A gente fica mal, né? Porque, pô, eu não valho nada, valho nada. Vale, tá certo. Nossa, meu português tá, valho nada. Então, assim, quem que eu sou então, né? Então a gente tem muito isso, o ego está sempre presente. E na performance, na execução musical, no palco, o que que tem ali? Né? Tem o nosso corpo que está carregando o violino, as nossas memórias táteis, né? Auditivas e tal, e a autoimagem está ali também. Né? Então eu sempre me perguntei assim, por que que eu estou fazendo isso? Por que esse sofrimento? Porque eu sempre vou ter medo de palco. Por que que então eu faço aquilo? Essa é a pergunta. Por quê? Essa é a pergunta que eu faço para todo mundo. Por que que a gente faz isso? Tem que ter um motivo, tem que ter uma força motriz de nos fazer estudar diariamente, ter a disciplina de estudar, de chegar a um ponto de fazer uma prova, de fazer um teste. Por quê? Porque a gente quer alguma coisa daquilo ali, né? E eu acho que os motivos são vários. Eu não penso assim que todo mundo toca pelos mesmos motivos. Eu comecei no Suzuki, aquela coisa de grupo, não sei do que eu queria tocar um repertório mais avançado que os outros.
era puro ego. Não era porque eu amava a música, não sei. Não, eu queria estar no livro 5 enquanto o outro estava no livro 4. Aquela coisa. É, aquilo existia, claro que existia. Existia amor à música, existia também. Não tem problema de que existam desejos paralelos, assim. Eu acho que é normal no ser humano, né? Uhum. Tipo, eu quero estudar, mas eu quero estar sentado aqui tomando um cafezinho com todo mundo. Os dois podem conviver, entendeu? E aí começam os conflitos, né? Tô vendo um filme super legal que eu quero ver até o final, só que dá uma fome, eu tenho que comer uma pipoca. E aí a esposa ligou ao mesmo tempo, eu quero conversar com ela. Tem três coisas ao mesmo tempo, isso aí faz parte do ser humano. Então, eu amava a música, adorava violino, era obcecado por violino, mas eu queria ser melhor que os outros. Existia isso. Foi só depois de muito mais tarde, assim, que eu comecei a amadurecer a questão da função social da música, né? E dessa do compartilhamento da humanidade da música, do valor intrínseco da música. Uhum. Quando eu consigo isso hoje em dia, o resto some para mim. Na hora do fazer musical, a carreira, a imagem, isso aí chega um momento assim que eu tô tão na música, né? Mas para isso acontecer, eu tenho que estar super bem preparado, tem uma conjunção de coisas, alinhamento de planetas, assim, sabe? Mas acontece. E é isso, esse é o meu motivo maior de fazer música, né? Se eu amo aquele repertório que eu estou tocando, é uma doação, assim, de emoção mesmo, de tudo que eu sou no momento de fazer música, né? E quando eu consigo fazer isso de uma maneira que eu gosto, depois eu escuto a gravação e falo, não foi... Nossa, é muito legal. É muito legal. Eu toquei agora na Argentina em novembro. E isso foi um dos momentos que aconteceu. Isso alinhou tudo. Eu estava super bem preparado. Estava tocando com uma orquestra nova que eu nunca tinha tocado. Público novo. E foi assim... nunca sai perfeito. Mas foi uma sensação muito boa, assim, de doação, de troca. Foi emocionante mesmo, assim. Então, quando isso acontece, isso é maravilhoso. Maravilhoso. Aí me dá motivo de continuar fazendo a coisa, entendeu? Se for só pelo ego, chega uma hora que fica meio... Cansa, sim. Né? E das orquestras... Mas eu não falei do medo. Não, porque o medo tá sempre aí. O medo, ele é vencido por essa energia de doação, eu acho, no meu caso. Né? E eu falei na aula esses dias. O medo vai estar sempre na periferia. Vai ter, que nem o campo de visão, que as meninas estão aqui do meu lado, estão do meu lado. Mas o meu foco está lá na frente, entendeu? Eu sei que vocês existem, agora se eu começar a pensar muito em vocês, o meu foco vem para vocês. E aí eu sinto medo, vocês estão me dando medo, entendeu? Agora, se eu estou olhando para lá, que é uma coisa que é libertadora, né? Isso aqui pode existir, sempre vai existir, os grandes músicos sempre falam isso, né? Falavam isso. Sempre sentia uma coisinha, um aperto, alguma coisa desconfortável, né? Isso sempre vai existir. Eu até hoje, tô com 40 anos, fiz 40 agora, nunca consegui, assim, dizer não tenho medo. Nunca, não consigo. Eu não consigo falar isso. Respondeu mais ou menos? Sim, tá. Mais excelente. Das orquestras com as quais o senhor solou, qual o senhor gostaria de comentar aqui? Eu solei, por exemplo, com a antiga OSESP, antes da nova OSESP começar, uma orquestra muito boa, Rio de Janeiro, a OSB tem uma orquestra excelente, né? E eu toquei bastante com a OSB, Petrobras também, pra música, Petrobras, Orquestra Petrobras do Rio de Janeiro. Não tenho assim uma coisa assim da orquestra que foi a experiência. Eu já toquei com muitos maestros competentes que fizeram com que a orquestra fosse o melhor que a orquestra podia ser. E esses são os concertos mais prazerosos assim que eu já tive, né? Então, acho que é mais ou menos por aí, assim. Eu não tenho uma orquestra ou outra assim. Eu toquei no Uruguai, Flamengo de Montevideo também. Foi um trabalho muito legal. Depende muito da energia, do momento, assim, né? De como os músicos estão. É cansativo, tocar em orquestra é cansativo, né? E eu não gosto de aparecer, assim, como... Eu gosto muito da música de solo.
Eu gosto, adoro os concertos para violino e orquestra. Né? Mas a função, a estrutura social do concerto é um pouco estranha, assim, né? Tipo, o regente lá acompanhando o solista brilhando, aquela coisa. E eu tenho um certo problema com isso, assim, né? Eu gosto de envolver a orquestra como se a orquestra estivesse fazendo parte, tá fazendo parte da música, né? Mas é, nem toda orquestra sente isso. Mas quando a orquestra sente essa energia legal, nossa, fica super legal de tocar com orquestra, né? Então, de uma certa maneira, eu prefiro tocar com orquestra jovem. Que legal. Orquestra jovem tem uma energia de, vamos lá, que legal isso aqui, né? E o músico profissional já tá assim, tá, o cara vai ganhar um cachê maior que o nosso e vai embora o próximo dia, né? Dá todos os autógrafos, né? Ganha todos os beijinhos e vai embora. Então tem um certo desconforto, assim, mas faz parte, né? Agora, quando a música acontece, é muito legal. Agora tem provavelmente algumas pessoas assistindo que estão nesse período decisivo da formação, que tem que entrar para uma faculdade, de repente, tem que seguir algum caminho. Essa idade dos 18, 20 anos, principalmente no Brasil, você tem que trazer dinheiro para casa, ou pelo menos se autossustentar. Uhum. Qual é o conselho que o senhor daria para quem está nessa faixa etária, que já está com a família aí em cima? Olha, o conselho é nunca deixar a música de lado. No sentido de que pode até estar tocando, mas o anseio de fazer música, eu acho que isso aí é o principal. Eu já tive momentos, épocas da minha vida que eu fiquei assim, tipo, tá, já toquei isso aí, que saca, não quero fazer de novo, né? Foram os piores momentos da minha vida, né? Então, sempre se reciclar, sempre buscar. Tá tocando só casamento? Não tem problema. Pesquisa mais música de casamento. Ou escuta sinfonia, se gosta de sinfonias, sabe? Sempre busca alguma coisa dentro da atmosfera musical para inspirar, né? Eu acho que música, acima de tudo, é inspiração. A profissão, o ganha-pão, isso aí vai acontecer. A gente às vezes tem que pensar, às vezes tem que realmente sentar e, não, quanto é que eu vou ganhar por mês? Será que eu consigo comprar aquele violino que eu quero? Será que eu consigo comprar o arco? Será que eu consigo sustentar o meu filho? Tem que pensar nisso tudo. Mas eu acho que sempre tem um componente, assim, não pode ser uma coisa árida, uma coisa pensada. Eu acho que tem que ter esse componente de inspiração com a música. Eu vejo gente, assim, que eu acompanho no Instagram, não sei o quê, que tem grupo de casamento, faz eventos, não sei o quê, e aparentemente está curtindo fazer aquilo. E eu acho super legal isso, sabe? Uhum. Eu mesmo já fiz um monte de cachê, já fiz casamento também, já fiz de tudo. E quando eu fazia aquilo, eu achava o máximo, assim, tipo, ah, que legal. Depois de um tempo cansa, porque ninguém tá escutando, tá todo mundo comendo, lá enchendo a cara, e tu tá tocando, música de elevador. Mas, sei lá, eu tento me comunicar com o quarteto que eu tô tocando, tocar o melhor possível aquilo, sabe? Uhum. Eu sempre tomei tudo como uma aprendizagem. Então acho que isso é a minha dica, assim. Aonde a gente vai parar, que tipo de música que a gente vai fazer, que tipo de, sei lá, estrutura social que a gente vai cair, isso é tudo secundário pra mim, né? E o importante na música é que a gente faça o melhor que a gente possa fazer, assim, e se conheça, né? Uhum. Eu tenho conhecimento que eu tenho algumas limitações, entendeu? Eu tenho, e eu acho que saber isso me deixa mais tranquilo. Isso aí vem com idade, vem com idade. Vocês jovens ainda não tem. Mas vem, chega uma hora assim que até um certo ponto não sabe. Tu vai, pá, pá, lutando, aí daqui a pouco tu vê assim. Tá bem assim, tá bem aqui. Como é que agora eu vou enriquecer a minha vida com continuar em contato com a música, gostando da música, que não seja uma coisa árida, que não seja uma coisa assim, porque tem que fazer. Violino não é uma coisa que eu tenho que fazer, violino é uma coisa que me instiga até hoje. Até hoje eu fico assim, nossa, se eu estudar aquilo ali dessa maneira, se eu colocar esse dedilhado vai facilitar, não sei, eu ainda sou entusiasmado pelo violino e pela música, né? Eu acho que esse é o conselho. O que o senhor pensa enquanto o senhor está performando? Muitas coisas, tem a ver com aquilo que eu tava falando antes, assim, se eu tô focado no medo do público, eu tô pensando no medo. Se eu tô, assim, pensando no que eu estou fazendo mecanicamente, a minha mente tá ali, eu posso pensar nisso. Agora, o meu ideal é estar numa frequência que eu só sinto que eu tô sentindo.
que eu não tô pensando no que eu tô fazendo. Uhum. Tá? Isso tem a ver com a famosa pirâmide, que nós vamos falar mais tarde. Tá? Que é uma, digamos assim, é um estado de consciência em que todas as coisas mecânicas já estão absorvidas pela memória física, digamos assim, e a tua emoção pode atuar sobre aquilo tudo, né? E esse é o meu ideal, né? Então, para chegar nesse ponto, eu tenho que repetir muitas vezes, tenho que fazer muitas vezes e chegar assim, ter pensado muito já, né? Eu posso focar no físico, tem vezes assim que eu não sei direito essa passagem, pensando, posso até dar uma mexidinha no corpo, mas eu tô pensando, entendeu? Uhum. Eu não tô realmente solto tocando, eu tô pensando. Tipo, ontem quando eu toquei pra vocês na classe lá, eu tava mais pensando do que sentindo, tipo, o que vem agora? Nem lembro mais direito, que vai aquela coisa, assim. Então é um repertório que eu não tô tocando, mas tá lá dentro. Eu posso tocar analisando, eu posso tocar uma outra pensando nas frases, na dinâmica, mas eu posso não estar sentindo tudo aquilo ali, entendeu? Agora, quando alia esse pensamento com exatamente o que eu estou fazendo, sabendo cada coisinha que eu estou, cada movimento, e a expressividade da música e o conteúdo da música, nossa, aí é o melhor. Então, a nossa consciência pode estar em vários níveis, né? O nosso foco. Me perguntaram uma coisa e eu não sabia honestamente o que responder, uhum. Que era a respeito dos grandes solistas, os caras que vivem disso. O cara já solou o concerto de Brahms, Tchaikovsky, Mendelssohn um quadrilhão de vezes. Sim. E será que na um quadrilhão e um ele ainda tá sentindo alguma coisa? Boa pergunta. Isso depende muito. Eu já usei todas essas palavras e todas essas expressões que eu falei hoje para vocês centenas de vezes. Essas aulas que eu dei essa semana aqui em Poços, eu já dei centenas de vezes. Tá? Isso tira o meu estado de presença em que eu estou transmitindo para vocês? Não. Cria uma zona de conforto? Sim. Eu estou confortável falando o que eu estou falando, porque mesmo que eu use outras palavras, eu estou mais ou menos falando o conteúdo do que eu sei, né? Então é meio a meio. Eu posso estar tocando um concerto de Tchaikovsky. Eu toquei concerto de Tchaikovsky muitas vezes mais que qualquer outro concerto. Então, assim, se eu for tocar exatamente igual como eu toquei da última vez, sim, é chato. É muito chato. Mas se eu tenho essa presença, né? Alguns chamam de presença de espírito, em que eu estou ali no momento falando, expressando, tocando, mas para as pessoas dali, daquele momento, não é uma repetição. Eu uso uma coisa repetitiva para fazer uma coisa criativa, na verdade. Uhum. Eu posso reorganizar, né, coisas, eu posso tomar mais tempo, eu posso... Sabe, quando tu tá na emoção da coisa e na presença da coisa, né, uhum, as coisas mudam, não é nunca igual. Então é como um rio. O rio está sempre passando naquele lugar ali, mas o rio é sempre igual? A água está sempre mudando, entendeu? Nunca é a mesma água. Mas o formato do rio é sempre o mesmo. E as árvores de todo lado são praticamente... são aparentemente as mesmas, né? Então tem muito disso. Não é nunca a mesma coisa. Não pode ser. Então eu acredito que não. Agora... tem algumas execuções, alguns concertos que são mais chatos para nossa mente do que outros? Tem. Eu já toquei concertos que eu tive que... vai lá. Vai. Já. E foi horrível para mim, para minha alma, para o meu coração. Foi assim, tipo, eu tô cansado, eu tô viajando, tô dormindo pouco. Eu não conheço ninguém que não tá na minha frente. Vai no automático, desculpa. Foi o que eu pude fazer, sabe? Quando acontece isso, é uma coisa infeliz, é uma coisa que... são ossos do ofício. Acontece para qualquer um. Aquele, uhum, funcionário que tá lá, assim, carimbando papel. Chega uma hora que tá... não é tão legal ficar carimbando papel, né? Ou mandando e-mail, atendendo telefone, para as pessoas perguntarem as mesmas coisas. Mas eu acho que tem algo dentro da gente que pode ser sempre renovado, né? Eu acredito nisso. Eu acredito porque eu também quero acreditar nisso, né? Eu não quero que a coisa acabe, assim, que seja uma coisa repetitiva. Então acho que depende muito da nossa filosofia de vida. Muitas das pessoas que estão assistindo são iniciantes e eles sempre me mandam a pergunta: professor, qual o melhor breu? Qual a melhor corda? Qual a melhor violino? Qual a melhor marca de violino? Eles falam, né? Qual o melhor não sei o quê?
achando que, muitas vezes achando que o instrumento vai fazer que do dia pra noite eles virem Carmelo de los Santos. E a gente sabe que isso não é bem assim que funciona. Mas pra sanar as curiosidades, a curiosidade, qual breu o senhor usa? Qual é o shampoo, aquela temperatura? Qual é a loção, qual é o creme que eu uso? Eu tenho um breu que eu uso até hoje, é o breu que eu uso, ponto final. Já usei, eu não sei quase nada de breu. Pra falar a verdade, eu uso o Andrea, aquele redondinho, que é caríssimo. Uhum. E aí eu passo uma, duas vezes por dia aquilo ali, e é o que eu uso. Eu não tenho muito essa coisa, assim, do breu especial. Tem breu Pirastro, eu já usei aquele Bernardel por uma época. Eu gosto de breu, a única coisa que eu olho, eu li um artigo sobre breu recentemente que eu achei interessante, mas acho que vai cair uma coisa muito técnica pro pessoal que está iniciando. Eu diria assim, não compre aqueles breus de caixinha, compre um breu redondinho, assim, redondinho, tipo um bolinho, tá? Os de caixinha geralmente tem uma qualidade inferior. Qualquer um desses redondinhos tá valendo para mim. E quais cordas o senhor usa? Depende do instrumento, essa aqui é a questão. Não existe uma corda assim perfeita. Então assim, eu já usei dominante por muito tempo. A dominante era uma corda muito estável para mim. E ainda continua sendo uma corda estável, não tem problema de usar dominante. Infeld vermelha e Infeld azul. A Infeld vermelha tem um som mais cálido, né? Uhum. E a Infeld azul um som mais duro. Tá? A tônica é uma... eu não sou muito fã da tônica. Aí tem aquelas mais caras, né? A Eva Pirazzi eu acho que é a melhor corda, mas ela é a melhor corda por 10 dias, depois ela... Então eu usava bastante, aí comecei a comprar as fraldas do nenê, aí comecei a usar a Peter Infeld. Mas a Peter Infeld, ela não tem muita cor, ela é estável pra caramba, pode usar 6 meses, 1 ano aquela corda e ela tá lá. Mas eu acho a cor dela não muito legal. Então assim, dominante tá bem, essas Infeld estão bem, até a tônica tá ok. Eu tô usando agora, no meu violino, cai muito bem a Vision solo. Não a Titanium, mas uhum. A solo. Segura super bem no meu violino. E tem uma cor boa, assim, sabe? Recentemente tem surgido muitos canais de violino no YouTube, não só no Brasil como no mundo. Alguns muito bacanas. Outros, entanto, eu queria saber o que o senhor acha desse advento da internet, dessa possibilidade, desses canais. Eu acho muito legal, eu vivo num lugar assim que se eu não tivesse internet eu não teria contato com nenhum de vocês praticamente, ou saber que existe algo assim, né? Eu acho que é uma faca de dois gumes, ao mesmo tempo que nos aproxima porque nos deixa em contato, ele sempre vai produzir um conhecimento e uma interação superficial. A gente não vai realmente poder aprender violino através do que a gente está falando aqui. Mas a gente pode aprender coisas sem problema. Então eu já dei aula por Skype muitas vezes, né? Uhum. Tem certas coisas que não dá para falar. Não tem como falar de qualidade de som. Mas eu posso falar afinação, posso falar dedilhar, posso falar arcada. Posicionamento do violino não posso falar. Eu não estou lá para ver a pessoa, para arrumar a pessoa, sentir a pressão do dedo, não tem como fazer isso. Então a tecnologia ajuda, mas ela vai até um certo ponto, né? E o que a gente está fazendo aqui é low tech. Violino é low tech, não é high tech. É baixa tecnologia, né? Madeira, cara, tira madeira, põe verniz, toca para criar um som acústico. Então eu acho que é legal, eu acho que a gente tem que passar por isso, mas tem um limite. Não deixe de ir a concerto ao vivo. Não deixe de ter um professor, ao vivo, que tenha uma, pelo menos uma hora por semana ao vivo, porque senão sempre vai ficar assim, já ouvi falar, já sei como é que é, e na verdade não é bem assim, o violino é muito presencial, né? Uhum. Então é louvável o que vocês estão fazendo, eu acho super bacana, mas a gente tem que saber que existe um limite, né, do que a gente está fazendo. E o que o senhor acha, se o senhor chegou a dar uma olhada, do violino didático? Achei muito bacana, acho que vocês tratam de uma maneira assim, descontraída, até uma certa maneira informal, e aproxima, eu acho que faz com que as pessoas, os alunos, os interessados, né, estejam mais ligados no violino, e isso é muito bacana. Então, eu
desejo o melhor para vocês, que tenham isso por muito, muito tempo. Muito, muito obrigado, professor. Bom, essa foi a entrevista com o professor Carmelo de los Santos. Se você gostou desse vídeo, não esqueça de clicar aqui embaixo no gostei, adicione o vídeo aos seus favoritos e compartilhe com seus amigos nas redes sociais. Se é a primeira vez que você está vendo um vídeo do Violino Didático, inscreva-se no canal para receber os próximos vídeos e siga-nos também nas redes sociais. Siga o professor Carmelo nas redes sociais. E se você já teve aula com o professor Carmelo, se você é aluno do professor Carmelo, deixa aí embaixo nos comentários que eu quero saber. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Tá gravando isso aí? Tô. Você quer uma moeda de 1998, né, Gil? Dá uma olhada. É normal? Aparentemente, sim. Isso é normal. Toca nela pra ver se é normal mesmo. Ele não sentiu. No meio da moeda tem um ponto bem mole. Tu não sentiu isso? Não. Não tá prestando atenção, hein? Tu faz assim, ó. O Jean é fácil de passear. Não vê nada disso.